Olá, seja mais uma vez bem-vindo ao canal WS9, Wender Silva. Hoje nós vamos falar sobre furar orelha e fazer tatuagem. É pecado? Então vamos ler aqui no livro de Êxodo, no capítulo 21, e vamos ler aqui o versículo 1. Você vai entender. Estes são os estatutos que lhe proporás. Se comprares um servo hebreu, 6 anos servirás, mas ao 7º sairá forro de graça. E se entrou com seu corpo, só com seu corpo sairá. Se ele era homem casado, sairá sua mulher com ele. Se o seu senhor lhe houver dado uma mulher, e ela houver dado filhos ou filhas, a mulher e seus filhos serão de seu senhor, e ele sairá só com seu corpo. Mas se aquele servo expressamente dizer, eu amo meu senhor e a minha mulher e os meus filhos, não quero sair forro, então seu senhor o levará aos juízes e o fará chegar à porta, ao postigo, e o seu senhor lhe furará a orelha com uma sovela e o servirá para sempre. Então o escravo hebreu, quando ele era vendido para alguém, e ele ia sozinho para lá, para a fazenda, para trabalhar de escravo, de sol a sol, no chicote. A vida de escravo não é preciso eu falar para você, porque você já sabe o que significa ser escravo. Então, quando essa pessoa era vendido, e ali ele casava ali dentro, ele tinha filhos, e quando completava 6 anos, por lei, o fazendeiro ele tinha que despedir aquele escravo. E aí ele não podia levar nem a esposa e nem os filhos. Tinha que ser do fazendeiro. Mas aí aquele homem amava a sua esposa. Aquele homem amava os seus filhos. E ele não queria sair. Então ele estava preso entre a esposa e os filhos e também a liberdade. Então para ele não deixar a esposa e os filhos, o que que ele dizia? Olha, eu amo o meu senhor e eu quero ficar com eles. Então o seu senhor levava ele perante o juiz e chegava lá, era furado a orelha dele, a orelha de todos, que era um sinal, esse homem é meu para sempre. Aquele escravo, ele ficava sendo escravo até o dia da morte. O furar de orelha era um símbolo de submissão ao seu senhor. Então, aí fica o seu critério, pergunto para você, furar a orelha no mundo evangélico, será que significa algo de bom? Será que não está significando que está servindo um tipo de senhor que talvez você não conheça? Eu acho estranho algumas coisas aqui, porque furar a orelha era símbolo de submissão eterna para sempre ao fazendeiro, ao dono de escravo. Eles diziam, olha, você então quer ficar para sempre comigo, terá que furar a orelha, porque você furando a orelha, você será meu para sempre. Aí você fala, não, mas estava naqueles dias, irmão Wendel, bababai, bababai, tá. Então, é permitido o crente, o cristão, fazer tatuagem? Vamos ler aqui no livro de Levítico, no capítulo 19 e no versículo 20, no versículo 28, acompanha a leitura. Pelos mortos não dareis golpes na vossa carne, nem fareis marcas alguma sobre vós. Eu sou o Senhor. Fazer marca é fazer tatuagem. Pelos mortos não dareis golpes na vossa carne, e também não fareis marca nenhuma no vosso corpo. Fazer marca no corpo, furar a orelha, é uma marca para sempre. Fazer uma tatuagem é uma marca para sempre. Se uma pessoa está dentro da igreja
e é permitido furar a orelha, também tem que ser permitido fazer tatuagem mesmo com a pessoa dentro da igreja, conhecendo o evangelho, conhecendo o cristianismo. Porque o furar a orelha significava submissão para sempre. Fazer uma tatuagem também em homenagem a alguém não deveria ser crime no meio evangélico. Aí fica a pergunta, é permitido ou não fazer tatuagem? No meu ponto de vista, ao olhar para a passagem que nós lemos anterior, é permitido. Porque se dentro do mundo cristão pode furar a orelha conhecendo o evangelho e eles não associam isso como uma submissão a algum tipo de senhor, então podemos fazer tatuagem hoje também. Embora eu não tenha nenhuma tatuagem, eu nunca fiz. Não estou defendendo algo que eu tenho ou que eu já fiz. Estou simplesmente trazendo aqui uma palavra que, de repente, algumas pessoas têm dúvida e até eu mesmo gostaria de ser esclarecido por alguns pastores que proíbem a tatuagem. Então, se você quiser deixar seu comentário explicando por que que é pecado, deixe o seu comentário. É por isso que está aqui embaixo, você tem livre arbítrio para comentar o que você quiser. No meu ponto de vista, quem é permitido a furar a orelha, também é permitido fazer tatuagem, porque marca por marca é igual a marca. Se furar a orelha é uma marca, porque era a marca do senhorio sobre aquele escravo, fazer uma tatuagem também é uma marca em homenagem a alguém ou alguma coisa, porque toda tatuagem ela tem um significado no corpo da pessoa. Ninguém tatua uma tatuagem sem uma explicação. Todas elas têm uma simbologia, têm uma explicação para o seu portador. Então, meu querido, deixe o seu comentário, eu quero saber de vocês, crente, o que vocês acham com essas duas passagens? É permitido furar a orelha, porque está na Bíblia, muitos crentes furam a orelha, mas naquela época o furar de orelha era só para escravos, somente para escravo. Furar a orelha hoje, será que não está sendo submisso a algum tipo de senhor que vocês não conhecem? O que você acha disso? Fazer tatuagem, será que é mesmo proibido, já que é permitido furar a orelha? O que você acha dessas duas comparações? O que você acha dessas duas marcas? Porque para mim, marca por marca é igual a marca. Não há diferença e nem distinção de nenhuma delas. Mas aí fica ao seu critério. Esta é a sua palavra de hoje. Te vejo aqui amanhã com mais uma palavra de Deus.